Olá, meus amores, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje eu vou falar um pouquinho sobre comemorar aqui no inverno no sul, tá bom? Vem comigo! Então, amores, pra quem não sabe, eu moro aqui no Rio Grande do Sul desde 2013, tá bom? Já já eu falo a vocês 10 coisas aleatórias que eu aprendi aqui no inverno no sul, tá bom? Antes disso, já deixa o seu like. Inscreva-se no canal, tá bom? Ativa o sininho para não perder nenhuma notificação de vídeo novo e comenta aqui embaixo se você também vive no estado que tem inverno, tá bom? Gente, eu já moro aqui no Rio Grande do Sul faz um tempo, tá? Eu já havia falado isso em vídeos anteriores. Eu sou do Recife, Pernambuco, tá? Eu sempre fui acostumada com calor, tá? Quando eu vim morar aqui, eu passei muito frio. Ainda passo, né, gente? Porque eu não sou muito chegada de frio, não. E eu sou magrinha aí que o frio bate mesmo e eu não aguento, né? Nesse tempo que eu tô morando aqui, eu aprendi, muitas coisas e eu coloquei em prática durante esse tempo todo, tá? Deu certo pra mim, tá? E é aquela coisa, né, gente? A gente só aprende depois que passa e tal, né? Então, são 10 coisas aleatórias que eu aprendi aqui no inverno do sul, tá? A primeira coisa é fazer um chá ou tomar um café bem quentinho. Sim, gente. Nada de ficar tomando refrigerante. Ou então suco gelado, refrigerante gelado, até água gelada. Tem quem tome, né? No inverno. Mas eu sinceramente não vejo sentido, né, gente? Se você tá no inverno, tá no frio, pra que você vai tomar uma coisa gelada, né? Então, uma coisa que eu aprendi aqui é que você precisa tomar coisas líquidas, sempre, em todo momento. Eu não sou muito fã de café, né? Porque me dá dor de cabeça. Então, eu gosto muito do chá, tá? Chá preto também é muito bom, viu, gente? Tem aquele da embalagem laranja, que tem um leão. Eu super recomendo também, tá? A segunda coisa é, sopa é sempre bom. Ou um caldinho de feijão bem quentinho. Eu amo sopa, gente. Principalmente sopa de feijão, tá? É uma coisa que aquece mesmo. Parece até uma besteira, né? Mas aquece mesmo de verdade, tá? O caldinho de feijão, você já que você vai fazer o almoço, tal, ele é bem nutritivo e é bem quentinho também, né? Serve muito bastante agora pro inverno, tá? A terceira coisa é um bom casaco de frio faz a diferença. Sim, gente. No começo, quando eu vim morar aqui, né, no começo, eu não tinha nenhum casaco bom, tá? Passei frio, muito frio, principalmente nas costas, né? Que é uma coisa que a gente não pode passar, gente. Frio nas costas, tá? Nos pés, no pescoço, tá? E aqui na área do peito também. Tem que evitar. Tanto é que agora eu tô gripada, gente. Me perdoe pela voz. Eu tô gripada, né? Gripei, infelizmente, tá? E é assim, gente, o casaco, você pode ter a roupa mais quente do mundo, tal. Se não tiver um casaco bom, não adianta, né? A próxima coisa é roupa térmica. Gente, pra quem é de outro estado, tal, de calor, não sabe, roupa térmica é basicamente você usar uma roupa como se fosse uma segunda pele por baixo da roupa que você tá usando, tá? Isso serve também para você usar calça e uma blusa assim, de manga comprida, como se fosse uma segunda pele. Nossa, resolve demais. Você usa essa roupa térmica, você pode colocar qualquer roupa por cima que você vai estar tá bem quentinho. Demorou para eu aprender isso, viu, gente? Demorou bastante, tá? Eu apanhei, entre aspas, para poder aprender isso. E depois que eu comecei a fazer isso, gente, a usar uma blusa assim de manga comprida por baixo das roupas e uma calça assim por debaixo das roupas. Nossa, mudou toda
a minha perspectiva e eu parei de passar frio, tá bom? A quarta coisa, quarta não, a quinta, né? Um forno a lenha dentro de casa para aquecer o ambiente. Sim, gente, aqui no Rio Grande do Sul, toda casa tem que ter um forno a lenha, tá? Porque o forno, ele esquenta a casa inteira. Pode até ser um forno pequeno, gente. É uma coisa incrível. Mesmo se for um forno pequeno, você pode usar carvão ou lenha, né? Gente, esquenta horrores a casa, tá bom? Você não precisa nem estar usando muito, muito cobertor, muito casaco, meia e tudo mais. Se você tiver um forno a lenha, a casa inteira vai ficar quentinha. E sem falar, gente, que quando chega o inverno e quando você vai lavar roupa, é uma dificuldade para enxugar as peças, tá? As roupas ficam. Elas, não, elas enxugam, né? Porque tem vento e tudo mais. Mas elas ficam geladas, né? E o forno a lenha, ele ajuda a secar também as roupas, gente. Quem mora aqui sabe do que eu tô falando, tá? É muito importante um forno a lenha para vocês aquecer e também para enxugar as roupas, tá bom? Que é bem difícil no inverno, tá? A sexta coisa é: se você não tiver um forno a lenha, invista no aquecedor elétrico. Sim, gente. Eu tenho um aquecedor aqui, pequenininho, branquinho, tá? Ai, gente, perdão. E esse aquecedor, apesar dele ser pequenininho, ele ajuda horrores, gente. Ele é pequenininho, tá? Mas ele, se eu colocar ele no cantinho assim, ele esquenta o ambiente. Nossa, parece o forno a lenha, né? O ruim do aquecedor elétrico é que ele usa energia, né, gente? Já o forno a lenha, você bota lenha, bota carvão, sai mais barato, né? Mas fica uma dica aí. E eu também, eu aderi a essa dica já há um bom tempo, tá? Durante esse tempo que eu tô aqui. E dá super certo, tá bom? A sétima dica é luvas. Dica não, coisa, né? Luvas e meias forradas com pelinhos. Então assim, eu já comprei muitas luvas, tá? Que elas não esquentavam de jeito nenhum. Era só pra dizer que eu tava usando luva, né? Mas tem uma luva, eu ainda não tive condições de comprar, porque ela é bastante cara, né? Tem uma luva que ela tem uns pelinhos, como se fosse uma pelúcia dentro, sabe? Você usa, é de couro, uma luva que eu vi, né? Ela é de couro, que ela tem uma pelúcia por dentro. E ela esquenta demais. Eu acho que eu experimentei quando eu tava numa loja. Gente, você não sente frio nenhum. E ela é fechada, né? Ela não é abertinha. As luvas que eu comprei, elas eram furadinhas, sabe? Então, nem adianta muito, né, gente? Meia também é igual. Aqui, as meias têm que ser felpuda, tá? Bem felpudazinha. Porque senão o frio passa, né? Nem adianta muito, né? Uma coisa que, essa é uma das duas coisas que eu aprendi aqui. A luva e a meia tem que ser bem peluciada para você não sentir frio, tá? E a oitava coisa, um cachecol bem quentinho. Gente, não adianta aquele cachecol fininho, sabe? Eu até ganhei um que eu tenho aí há muito tempo, mas ele é bem gelado. E ele só esquenta depois de muito tempo, tá? Eu vou mostrar a vocês um cachecol que eu fiz. Esse aqui eu fiz, gente. Olha que bonito. Esse daqui eu aprendi a fazer no tear de prego. Esse tipo de cachecol aqui, ó. Foi feito à mão, gente. Olha que legal. Né? Ele tem essas franjinhas aqui. Do outro lado também. Né? Ele é bem grosso. Esse é o tipo de cachecol que você tem que usar aqui, que vai te esquentar de fato, tá? Tem um cachecol que ele é tipo de pano, bem fininho. Pra mim, eu não resolve, né? Que eu sinto muito frio. Pra mim tem que ser um cachecol assim, ó, bem grosso, tá? Que ele realmente embate o frio, tá bom? A nona dica. Dica não, coisa, né?
Bota de cano alto é essencial. Gente, eu sou adepta da saia, né? Saia com meia. Eu não sou muito chegada em calça, né? Apesar que eu uso calça também, tá? Porém, eu gosto mais de usar saia com meia, né? E a bota de cano alto, ela lhe salva de um jeito. Meu Deus, até o Vedenir também, se tiver, se você tiver, tá? Já ajuda horrores. Eu, quando eu não tinha, eu passava muito frio nas pernas, né? Mesmo usando meia, não adianta, tá? Depois que eu comprei a bota de cano alto, minha vida melhorou de 0 a 10, gente. Então, se você pretende vir pra cá, né? Que Gramado é uma cidade muito visitada, que as pessoas gostam muito, né? Se você pretende vir pra Gramado, pro Rio Grande do Sul, na época do inverno, fica a dica pra você. Investe na bota de cano alto. Porque eu tô dizendo a você que eu moro aqui, né? E é a minha salvação, tá? A décima coisa é forrar o colchão com um cobertor bem grosso. Gente, essa dica aqui, a minha mãe pegou essa dica faz pouco tempo, né? A gente coloca um cobertor bem quentinho, grosso, em cima do colchão. E depois a gente coloca o lençol normal por cima. Isso esquenta bastante a cama, tá? O frio, ele não passa do chão pro colchão, tá bom? São coisas simples que você não dá muita importância, mas no dia a dia, na prática, dá muito certo, tá bom? Então, se você. Essas coisas que eu falei para vocês são coisas que eu aprendi durante o tempo que eu moro aqui, tá? E fica a dica para vocês. Se você quer vir aqui na época do inverno, pega essas dicas para você, tá bom? Se você quer ficar uma temporada, se você vem só para visitar, vem preparado, tá? Preparada. Não vem assim, se você mora num lugar quente, vem preparado com roupa preparada, um sapato certo, tá bom? Com bastante meia, tá? Esse foi o vídeo de hoje, gente. Se você gostou, já deixa o seu like, tá bom? Inscreva-se no canal. Comenta aqui embaixo se você gosta de frio ou prefere calor, tá bom? Fique com Deus. Um beijo. Tchau.